É, família, hoje pelo título o negócio tá ficando um pouco diferente aqui no Bloxroot, tá bom? Mano, mas é o seguinte, já vem deixando aquele like, se inscreve no canal e ativa as notificações, beleza? O negócio é o seguinte, meu amigo, o negócio é o seguinte, calma aí que você está vendo este título. Não, não, mano, as coisas ainda não saíram do controle, eu ainda, como eu posso explicar? Eu ainda não comprei ouro, tá? É só meio que, é a intenção. Como é que vai funcionar esse negócio aqui? Eu quero cumprir uma meta, tá ligado? Atualmente eu já vim aqui pra Green Island, acho que é aqui, Green Island, acho que é alguma coisa assim. Já não tô mais tomando dano pros mobzinhos aqui, então eu já tô podendo upar aqui, né? Já tô podendo upar aqui tranquilamente. Então, mano, aí, né, o negócio já começa a ficar bom, já começa a ficar da hora, porque a gente começa a upar aqui mais tranquilamente. E outra coisa, mano, eu insisti na minha burrice. Como assim, João? Você insistiu na sua burrice? Nossa, eu já tô quase matando maluco aqui. Se você não entrar aqui, meu parceiro, você vai morrer. Nossa, eu tô dando muito dano. Por que que eu tô insistindo na minha burrice? Porque, meu amigo, olha minhas estatísticas. Eu com 1525. Eu tô com dano máximo na fruta, mano. Eu dou um danozinho, o negócio já vral, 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 vral. Mas é o seguinte, meu parceiro. Mas é o seguinte. O que que anda rolando? Eu liberei também a nossa Rumble no máximo. E, mano, esse aqui eu ainda não vi. Eu quero ver. Vamos ver. Eu ainda não usei, juro pra vocês que eu não usei. Eu quero ver qual que é a última habilidade da Rumble. Tarapira! Que isso, papai? Meu amigo. O que que foi isso? É uma bola demoníaca, tá ligado? É uma esfera gigante, parceiro do céu. Nossa, mas eu tô dando muito dano, rapaziada. Muito dano. Eu ainda tô com o Super Uma aqui, que eu tô upando o Super Uma. Tá da hora demais. Mas é o seguinte, eu acho que você deve estar se perguntando o porquê deste título. João, por que que você compraria uma Yoru, sendo que você nem dano disso? Tipo assim, eu nem upei espada, tá ligado? Eu nem sou espada Shin, meio que seria, né, uma idiotice, vamos dizer assim. Mas, rapaziada, é um item que eu teria, tá ligado? É, se você for ver aqui, tipo, eu não tenho upado em espada. E se eu vim aqui na loja do Bloxroot, tem algumas opções de compra, né? Aqui com 50 Robux eu compro 30 mil de money. Eu posso gastar 1.500 Robux pra pegar 1 milhão e pouco. Tanto que eu também posso comprar fragmento. 75 Robux eu compro 500 fragmentos. E 1.500 eu compro 16 mil fragmentos. Também tem um impulsionador XP de 15 minutos, 1 hora, 6 horas, 12 horas e 24 horas. E aqui tem algumas coisas, tipo, alguns usáveis, tá? A gente pode fazer spawnar todos os chefes. A gente pode reembolso. Isso aqui eu não sei exatamente o que que é. Tem a mudança de espécie, né? Que a gente pode mudar a nossa espécie. E aí aqui tem 2 vezes queda de boss. Tem barcos rápidos. Tem 2 vezes dinheiro. 2 vezes maestria. Notificador de frutas. E aqui o mais importante, ó, a Yoru, né? Que é a... Nossa, que agora eu esqueci, que é a Black... Que é a Black Blade. Então, assim, eu ainda estou pensante, ainda estou sobre isso. Na verdade, se vai valer a pena ou não, aí já é outros 500, tá bom? Porque o que que eu tô querendo fazer com tudo isso? O que que eu tô querendo conversar com vocês sobre tudo isso? O que que eu tô querendo dizer sobre tudo isso? Mano, é o seguinte, eu quero fazer uma aposta comigo mesmo. Ou eu compro ouro, ou eu dou Robux pra alguém, ou eu faço alguma coisa. Mas a meta é o seguinte, eu tô atualmente level 898, como é que vocês estão vendo? Se amanhã, isso mesmo, amanhã, eu não estiver level 1100, sem usar nenhum tipo de... a não ser que lance código, tá? Mas sem gastar nenhum Robux, se eu não bater essa meta de 1100, do level 1100, eu vou comprar ouro ou eu vou dar aqueles 1200 V-Bucks pra alguém. Eu vou fazer alguma coisa assim, porque, mano, eu preciso me motivar, tá ligado? Eu preciso criar uma aposta comigo mesmo pra que eu consiga, tipo assim, pra que me force a upar. E, cara, level 1100, são 200 levels. Tipo assim, ah, João, 200 levels é fácil, 200 levels é tranquilo, mas, gente, eu posto 11 vídeos? Não, eu posto 9 vídeos. Então, tipo assim, eu tenho muita coisa pra fazer.
Eu vou ver aí, não sei, eu vou tentar fazer o máximo, porque eu tô começando esse desafio, são 7h23 da manhã, tá? Eu tô mostrando aqui pra vocês. Eu tô gravando esse vídeo ainda vai ser saído hoje. Vai sair ainda hoje. Então, né, mano? Ontem eu tava upando um pouquinho à noite, tava assistindo Black Clover, tava dando aquela upades. E, mano, vamos ver aí o que vai rolar nessa bagaia. E esse é meu objetivo. Eu não sei, eu vou deixar na mão de vocês, pra vocês definirem o que eu faço. Até porque, se vocês quiserem que eu compre. Tipo assim, por mais que eu não compre a Yoro, o sorteio, eu pensei em comprar a Yoro. Porque, por mais que eu não tenho dano de espada, é tipo assim, é um bagulho que eu mostro pra vocês, tá ligado? É um negócio que eu testo. Vai estar ali, se algum dia eu quiser virar espadachim, eu posso. Até porque eu ainda vou querer fazer os vídeos de espadachim. Tem algumas espadas que eu quero testar. Tem a tríplice do Zoro. Tem também, né? Tem também a Yoro pra gente poder testar. Tem a Rengoku. Tem várias espadas. E tipo assim, mano, eu não tenho dano de espada. E às vezes parece que, tipo assim, aquele negócio broxado da espada. E, mano, o que eu acho mais da hora do Super Uma é que eu ganhei um novo jeito de se locomover, tá ligado? Se eu, por exemplo, deixa eu só derrotar esse aqui que tá mais aqui pertinho. E daí eu uso lá no outro. E daí eu uso lá no outro. Eu tô com o haki ativado? Nossa, mas eu sou uma anta também, né? Tava até agora sem estar com o haki ativado. E aí, beleza. Bom, mas é o negócio é o seguinte. Se eu quiser me locomover e ir lá pro final, eu só faço assim, ó. Mano, isso aqui anda muito. É que, tipo assim, eu bati nas folhas ali, né? Mas, mano, eu ando muito, tá ligado? Nossa, olha que diferença com o haki, mano. Por que que eu não tava com o haki ativo, velho? Por que que eu não tava com o haki ativo, mano? Meu Deus do céu. Mas, ó, agora, eu sei que todas as frutas que eu basicamente eu testar, elas vão estar no dano máximo. Elas só não vão estar no máximo do máximo, porque, por exemplo, a Rumble. A Rumble não tá com 600 de maestria, entendeu? Mas a gente ainda pode despertar ela. Se não me engano, a Rumble desperta. Eu acho que desperta sim, mano. Eu posso estar falando um pouco de asneira, mas a Rumble desperta sim. Então, mano, tem a Rumble pra gente despertar, tem a Light, tem um monte de coisa. E, cara, eu tô bem empolgadão. Eu quis fazer esse desafio comigo, né? Pra me motivar mais, entendeu? Então, cara, a gente precisa pegar esse level 1100, porque pegando o level 1100 a gente começa aí, né? A minha. Como eu posso explicar? A minha humilde aposta. Na verdade, a Rumble desperta sim, tá? A Rumble desperta. Agora é isso. A gente começa a despertar as nossas frutas que eu falei, que eu só vou despertar quando eu pegar level 1100. E até lá, meu parceiro, eu acho que eu vou upar vida e. Nossa, tem 100 levels. Tem 300 pontos que vai vir aí. 150 pontos pra cada lado. Não. Não é mais, mano. É 200. São 600 pontos. 300 pontos pra cada lado. Caramba, mano. Vai aumentar 1500 de life aí pra cada lado. Enquanto isso, mano, eu vou upando. Vou upando o estilo de luta, né? Tá ligado? Enquanto isso, mano, eu vou aumentando o dano pra gente dar mais dano e assim ficar um pouquinho mais forte. Então, se é mais ou menos 300 que vai vir pra cada um a partir de agora, o meu, vou deixar meu corpo a corpo no 900 e minha defesa depois eu vou upando depois. E assim a gente vai indo. Mas é essa a ideia, rapaziada. É essa a ideia. Depois disso, eu quero só. Mano, eu quero parar depois que eu tô no level máximo. Mas essa é a ideia. De qualquer forma, a Yoro eu vou comprar ela, só que ela vai ser lá pro final. Ou mais pra frente, eu não sei qual vai ser a hora que eu vou comprar Yoro. Isso daí é algo que eu já não sei. Eu também não sei se vocês acham que eu devo comprar Yoro. Mas, tipo assim, eu compro, eu penso em vocês, tá ligado? Pra ver se vale a pena. Pra ver se é mais tudo mais forte. Se vocês gostam da ideia. Isso tudo pra trazer conteúdo pra vocês. Entendeu? Então, mano, só Vral na diagonal. Só tô aqui, ó. O punch. E logo, logo, o Joãozinho tá lá no topo. Nossa, mano. Eu sempre vejo cara com 2,5 MI ali. Agora tem um com 2,6 milhões, né? No caso. Eu queria saber como é que chega lá. Quero chegar lá, né? Vamos dar ali. E, mano, é basicamente isso, tá, rapaziada? Eu queria perguntar essa pra vocês, deixar na mão de vocês. E queria que vocês me respondessem aí, tá? O que eu devo estar fazendo. Até porque aquele negócio que a gente sempre combina aqui. A voz de vocês é a voz de Deus, tá ligado? Ai, mano, eu não vou conseguir upar pro 901. Tipo assim, infelizmente é isso, né? Eu não sei quando vai ser meu próximo lugar que eu mudo, né? Inclusive, se você puder comentar aí pra mim qual é o próximo lugar que eu posso estar upando. E, mano, eu vou tá destroçando aqui no up, tá ligado? Vou tentar upar o máximo possível. Nossa, errei. Nossa, que vergonha pra sociedade. Cara, e eu tenho que usar a fruta, porque minha fruta dá muito dano, ó. Ó, dá 1400 só espancadão, velho. Então eu tenho que usar a fruta, não tem essa. Não tem essa, meu filho. Tem que usar. Usa, meu. Usa, usa. O cara ali tá de dog. Bom.
Mas agora, exceto quanto que eu já tô aqui de questão, ó. Mano, eu sempre entro e eu só de olhar ali do lado, eu já sei que eu sou um dos mais fracos que sempre tá no servidor. É, eu tenho muita coisa pra upar ainda. Então, mano, vamos punch. Isso daí não tem caô, não. Depois a gente vai ride, pega os fragmentos, desperta tudo. Eu quero despertar todas as frutas do jogo. Eu já falei isso pra vocês. E mano, fica aí a critério se eu devo ou não comprar, tá? Era só pra lançar a meta do Joãozinho, a braba. E agora, mano, eu vou upar. Eu não sei se isso pra vocês é a questão de ser... Mano, 200 levels em um dia é meio impossível, né? Ou não. Ou não é. Tipo assim, level máximo assim já é exigir algo a mais também, né? Mas eu não vou colocar isso do level máximo. Mas, mano, acreditem, pra mim upar 200 levels hoje é pancada, hein? Pancada, mas, mano, vamos ver. Logo também eu já lanço a meta pra pegar level máximo. E aí a gente, mano, rufa os tambores e vai ao infinito e ao além. Toma, só vral na diagoleta. Nossa, mano, a Rumble dá muito dano. Eu queria testar as outras frutas. Tem várias frutas que eu ainda não testei. Eu só ainda não coisei, porque, mano, eu quero despertar a Rumble. Depois que eu despertar a Rumble pra ela, aí eu já fico mais tranquilo pra poder testar outras frutas. Eu não vou ficar tão chateado se eu perder ela. Porque daí eu vou upando as outras, tals. E assim a gente vai indo. Ó, já a upadinha, fi. Já upadinho. E assim a gente vai longe, meu porra. Assim a gente vai longe. Mas ó, esse é o desafio. O desafio tá lançado pra mim mesmo, pra vocês. Eu não sei ainda como é que vai ser, mas veio aqui um de bandeja. Nossa, no terceiro socão já tô dando 601, velho. Bastante dano. Tipo assim, ó, eu aqui dá mil e pouco. Mas ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí também já eu bati um pouco errado. Mas mano, Super Human dá muito dano. Também as outras habilidades, né? Eu queria. Os outros estilos de luta dão dano. Eu queria também pegar o Black Leg e começar a upar ele pra deixar ele V2. Até porque, pelo que eu vi, pra ter o Black Leg V2, eu preciso deixar ele na maestria 450. Que é algo, né, que vai demandar um pouco de tempo, hein, mano. Maestria 450 é um negócio meio assim, diferenciado. Diferentones. Mas aí isso daí a gente desenrola, né, papai? O negócio agora é focar em upar. E eu acho que mais ou menos quando eu tiver no level 1100, aí eu acho que eu mudo de ilha, não sei. Não sei se é no 1100. Não, esse daí eu não sei. Eu sei que hoje teremos um dia longo o punch aqui, pegando XP, pegando money. Nós vai sair daqui milionário, mano. Nós vai sair milionário daqui, papai. Ou uma das duas. Ou a gente sai milionário, ou a gente sai pobre, menos um... menos uma ouro. Ou... menos 1200 Robux vai sair do meu bolso, papai. Menos 1200 vai sair do meu bolso. Agora, como? Eu já não sei. Eu vi que teve muita gente também. Pera aí, deixa eu vir aqui. E falou assim, João, e se eu te comprar tal coisa, você vai ficar triste? Tipo, como assim? Dá pra comprar de presente? Ah, dá pra você vir aqui, dá pra pessoa. Ah, tá. Então, tipo assim, beleza. Então, é fato. Você pode acabar comprando negócio. Nossa, e se os outros comprar pra mim, lascou. Porque deu, não tem escolha, né, mano? Se os caras comprar os negócios pra mim, eu tô lascado, hein? Oh, que bonitinho aqui, me ajudando a upar. É verdade, mano. Eu tenho que criar minha crew, velho. Eu tenho que criar minha crew que faz... Mano, os... Eu tinha que pensar no nome legal. Eu tinha pensado em colocar os dog caolho, mas não sei. Acho muito abusivo. Bando do Sol. Eu vi que teve gente até que colocou dos grupos dos Cavaleiros Mágicos, que era Black Bull, mano, que era os Touro Negro. Mano, eu vou colocar os dog caolho. Depois qualquer coisa eu mudo. Eu não sei se dá pra desfazer, mas tá criado. Ah, não dá pra deixar caolho, beleza. Já pensei no nome perfeito. Vai ser a pizzaria. Eu quero ver geral entrando na pizzaria. Deixa eu ver se dá pra criar. Tá, só o logotipo que a gente teve um pouco de problema. Deixa eu ver aqui o que eu faço. Vamos ver se agora vai. Aí eu acho que alguma coisa no Roblox. Bom, vamos ver se vai rolar. Aí, ó, rapaziada, criado. Ah, parceiro, criei a pizzaria, mano. Pronto, tá criado. Isso aí, mano. Agora sim. Eu tenho minha própria pizzaria. Vem comigo. Ai, mano, melhor crew possível, cara. Quem quiser fazer parte da pizzaria aí, mano, a gente não faz outra coisa a não ser pizza, mano, ligado? Aqueles caras xaropão, mano. Mas, ó, criei a pizzaria do João, papai. Criei, tá criada, mano. É a pizzaria, meu brother. É só na risadinha, mano. Aqui só tem padeiro, só tem pizzaiolo, entendeu? E a gente não faz nada além do que pizza. Amassa todo mundo, tá ligado? Mano, que da hora, velho. Só aquela zoeirinha de
de leve e Vral na diagonal, mano. Agora o que nos resta é terminar de talpando aí, né? Mas isso daí a gente corre atrás, isso daí a gente, né, bate firme. Tem o resto do dia ainda, faltam 198 levels. Vamos ver aí o que, que a gente vai conseguir, né? E bom, deixo na mão de vocês para que vocês decidam qual será o desafio do João Zones aí, né? Deixa eu já puxar esses dois aqui e vem pra cá. Ô, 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 ô. Ah, o carinha ali já tá boicotando o negócio aqui, ó. Já tá upando a upação braba. Bom, já vou upar pro 903, vai ficar faltando só um pouquinho aí. E, rapaziadinha, é isso, mano. Espero que tenham curtido. Deixa eu tirar meu haki aqui pra eu ficar bonitão, pelo menos pra eu encerrar o vídeo gatones, ó, gatones. Ai, eu não tô nem usando o anel do Enel. Mas, rapaziadinha, é isso. Tamo junto. Espero que tenham gostado, mano. Vamos pro desafio, vamos pra cima. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, tamo junto. Até o próximo vídeo. Tchau.